Saudações corintianas! Sejam muito bem-vindos aqui ao canal Timão Notícia e vamos ver nesse vídeo de hoje a reação dos palmeirenses aí na vitória do nosso Coringão por 2-0 em cima da porcada aí na Arena Itaquera ou na Neoquímica Arena. Tá imperdível, é de chorar, de rir. A última reação que vocês vão ver nesse vídeo, vocês vão dar muita risada, rapaziada. Chega a dar dó dos caras. Vamos curtir esse vídeo aí que tá imperdível. Fiquem até o final, que o final tá daquele jeito que vocês gostam. Não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Aqui tem notícias todos os dias sobre o Timão, tudo que rola no mercado da bola, contratação e tudo mais. Deixa o seu like, inscreva no canal e ative o sininho da notificação. E bora pra reação, rapaziada. Tá imperdível, é de chorar, de rir. Vambora. Começou mais um jogo pelo Campeonato Brasileiro. Corinthians e Palmeiras. Jogo importantíssimo pro Corinthians sair com a vitória, pra sair com os 3 pontos. Mas parece que o senhor Ramon Dias não quer. Olha lá, olha lá, ó o Flaquito, ó, calma aí, Flaquito. Olha aí, parece que o senhor Ramon Dias não quer, 3 zagueiros, Félix Torres e Gustavo Henrique, horrível, vamos sofrer hoje. Feliz, né? Que é isso, hein, seu Ramon Dias, tá contra nós ou não? Mas vamos acreditar até o fim. Hoje, meu palpite, desse jeito tá difícil. Meu palpite, 1-0 Corinthians, gol do craque Alberto. Ah, ô climinha de guerra que a gente gosta no derby, né? É, clima de guerra. É, Corinthians clima e Palmeiras, hoje tá estilo Martins final nele, de Martins. Aquele jogo importante, em cima e embaixo, um negócio doido. Quem perder, perdeu tudo, hein? Perdeu muita coisa. E é lógico, 2-0 pro meu Palmeiras, né? Um gol do pai do derby, Rafael Veiga. É? E um da joia da casa, Sema, né? 2-0 pro meu Palmeiras. Então. Ah, você tá de brincadeira, né? Ô, Rafael Veiga. Gilberto. Não. Cruzamento feito. Ah, não! Ah, não, caiu bolinho! Vamos, alguém! Ah não! Vai, Corinthians! É do Corinthians! Tadinho, né? É do Corinthians! Chupa a secadeira! Chupa a porcada! Coitado. Respeita! Respeita! Olha o brilho dela sumindo. Que golaço do carro! Que batida rasteira! Nossa. Aproveitando o gramado molhado! Nossa, qualidade! Era isso que a gente espera de você, cara! É isso! Nossa! É o desespero da garota! Lá no cantinho! Lá. Opa! Bora! Reza. Vai! Reza! Que bolão! Que isso? Que é isso? Vamos! Agora vai passar mal. Vai ter um desmaio. Que é isso? Você tá de brincadeira com a minha cara, o Everton. Frango! Vai, Corinthians! Que é isso? Respeita. Chora. Não entendi nada, Everton. Se contra-ataque, ah, Everton. Que é isso, Everton? Everton tá bem louco nesse jogo, hein? Craque Alberto! Passando o carro. Estamos passando o carro no Palmeiras. Time assim não ganha campeonato. O que tá acontecendo? Vocês estão de brincadeira. Pelo amor de Deus, desisto. O Corinthians aí jogou meio de semana, tá cansado, foi eliminado, tá abatido. Palmeiras tá descansando faz 6 anos e meio, mais ou menos. Então o mínimo é jogar, né? E vencer. Vencer é interessante, mas tem que apresentar um bom futebol, pelo menos. Tá jogando fora de casa, né? Lá é complicado. Tadinho. Se ficar de encheção aí, já era.
Então daqui a pouquinho tem um lancezinho com um golzinho ou um lancezinho aqui ou ali. E a gente já fala com vocês de novo, tá? Um beijão pra todo mundo. Olha o passe que o Veiga deu, cara. Vai pra puta que pariu o Veiga, com essa bunda de melancia. É um jogador. Paulista deixou de presente. Mateuzinho tá tentando arrumar espaço. Olha o gol. Eu falei, caralho. Parabéns, Rafael Veiga, pela saída de bola, por se esconder do jogo. Que vontade que esse cara tem pra jogar bola, né, mano? Acabou o futebol do Veiga também. Que foi que o... Aqui não dá nem pra condenar o Caio Paulista ali, velho. Né? Também outra cagada do cacete. Foi cagada, né? Mas tava escrito, né? O jogo inteiro a gente acabou com o pé. É um ataque dos caras. Cara, o Palmeiras o jogo inteiro atacando o Corinthians. O jogo inteiro sentado em perigo. Tentando atacar, né? Porque não teve um chute a gol. Eficácia. Porra, aí também é foda, né? Olha onde entra a porra da bola. Olha o Mateuzinho, esse bagre do cacete que fez na área do Palmeiras. Respeita o Mateuzinho, hein? Respeita nosso lateral, hein? Foi perfeito, foi na bochecha do gol. Passou raspando na trave. Batida perfeita. Uma paulada, não tinha nem como defender. Garrito. Mas esse moleque chuta bem, né, velho? É, galera, é isso aí, né? Parabéns, obrigado por tudo. Eu já sabia, já. Eu, por mim, nem voltava no segundo tempo, porque daí não sai mais nada. Tu acha que o Palmeiras faz dois gols fora de casa? Aí tá bem. Vira o jogo. Não consegue nem chutar no gol. Não, vai tá virar. Confiante, o fraco, não. Que é camisa 9, tá mais pra trás do campo que o Veiga. O Marcos Rocha parece que tá com catarata, Parkinson, Alzheimer e gonorreia. Vai tomar no cu, cara. Que isso, cara. Os caras ficam muito putos, mano. Olha lá, olha o segundo. A carinha Meu dele. Deus do céu! Acabou o mundo pros caras, filho. Meu Deus do céu! Eu não vi isso, eu não vi isso. Por favor, diz que é mentira. Você viu e não é mentira. Meu Deus do céu, velho! Que esse velho gaguético fez, cara? Ah, não, foi gol dos caras. Esse cara pegou pesado pra ele. Olha ali, Jean, olha ali. Olha o que o Everton fez, Jean. O Jean saiu e perdeu o gol. Olha o que o Everton fez, eu não tô conseguindo acreditar. Acredita, acredita. Ai, Corinthians. Meu Deus do céu, velho. Olha a bola. Ah, fodeu. Boa. Tira essa bola daí. Olha o Son. Apareceu no jogo agora. Olha lá, pra errar o pá. Meu Deus, mano, ele que dificuldade. Que... Ah, é difícil. Como que pode, meu? Vai, Tripaulista do céu. Tomamos, mano. Ainda bem. Aí, ó. Parabéns, Richard Hills. Fica aí pensando na morte da bezerra, ô burro. De vez ficar parado na frente da bola pra não cobrar o anta. O garro, velho. Palmeiras tem que se lascar mesmo, ó. Rafael Veiga errou o passe pra sair jogando que nós tomou o gol. Ridículo, o Richard Hills não parou na bola. O Flaco e o Felipe Anderson três sono, velho, lá da frente, véio. Ah, vai dormir, velho. Os caras tá errando uns passes de 2 metros ali, velho. Ridículo isso. Palmeiras tem que se lascar mesmo. Já entrega esse ano aí pra um lixo, não ganha mais Brasil. Calma, rapaziada. Calma. Parabéns pro Veiga que errou o passe na saída. Parabéns, ô. Ah, ó, tá arrastando essa bunda então. O Caio Paulista tirou a bola tudo. É, tirou mal também. O outro que tirou mal. Não, eu ia esse falar assim, ainda bem que caiu no pé do Mateuzinho, tá ligado? Aí depois sobra pro Garro. É, passe do Mateuzinho, mano. Aceita. É, quem que errou o passe da campanha que tá jogando? Nosso lateral. Não, não tinha nem como, velho. Não tinha. Não tem que errou o passe. O Veiga, velho. Foi tocar pro Flaco ali, tocou tudo errado. É um burro esse Veiga, eu falo, velho. Já deu esse cara, meu irmão, que ganhou, muito obrigado, mas vai embora, é muito ruim. Só dá o corpo. Ah, só o. Mas tá dormindo, Wilson. Mas teve a vontade, cara. Tomou lá embaixo, ó. Ô, Yuri. Vai, Everton. Oh. Vai deslizando. Que isso? Meu Deus! Você é burro, Everton, sua anta! Goleiro burro! Ai, que ele fez? Meu, mano, que cara. Mano, na moral. Mano, você vontade de dar um murro com um papel que tá mal quebrar machucada, tudo, velho. É muito burro! Os caras querem quebrar tudo, mano. O que esse cara foi fazer, que mano? Que ele fez isso, mano. Não é possível que ele fez isso, cara. Tentou, rapaziada. Tentou. Ó, a bola tava limpa pra ele. Era só pegar a bola. Ai, Alberto. O cara treina todo dia, não tem tempo de bola, essa anta. Olha lá. Olha.
Mano, que isso? Ah, vai se fuder, Everton. Na moral, mano. Oh, ele tava bem no jogo ali. Tava bem, Castelo. Dessa, mano, e toda vez contra o Corinthians, contra o Carro também, fez. Esse segunda cara aí no primeiro mesmo, jogar contra o Gato tirou a mão. Agora esse cara não tem bizarrice. De jogo contra que é um asco, velho. T-Rex do caramba. É muito burro, velho. É outro, já pode vender também. Vem de Veiga, vem de Everton, vem de Felipe Anderson, Flaco, pode trocar. Aí, isso é engraçado, hein? Puta chega ele, chega ele! Sobe! Calma, caiu no céu! Mateuzinho tá tentando arrumar espaço. Pio! Que pio, mano? Que isso, vai tomar banho! Eu falei! Tiozinho é o mais sensato. Eu falei! Nossa! E no Michael, quando empate, porque. Sai fora! Agora, vou fazer assim, ó. Ó. O goleiro, ó. Vai catar a bola, vai olhar pra todo mundo. Puta que pariu, velho. Bem feito, eu tô com vergonha, bem feito. Já vai dar um freio, já vai. Não, não vai o gol lá? Deu um grande essas merdas atrás. Bem feito. Dantes Mia atrás. Bem feito. É a Sony, já passaram, cara, Paulista. Sony, já passaram, porra. Bem feito. Que pariu. Não é o que foi na bola. Bem feito. Ó, tiozinho. Isso eu vou perder hoje, mas eu tô aqui pro Botafogo. Ó, tiozinho já tá desanimado. Ganhar do outro time lá. Pouco, Burrinhos! Tchau! 2-0. Tiozinho já cantou o gol, ó. 2-0. Cara, se não mandar essa porra embora, tem que porra aí. Ó, tiozinho, tá inquieto, ele tá se tremendo. Vai de 5! Vai tomar banho, Burrinhos! Já cantou até a goleada já pra nós. Vai de 5! E o Corinthians vai. Você é louco, mano. Os caras parecem que perderam o campeonato. Ó, o tiozinho tá muito puto, mano. Quem essa porra fez? Tiozinho tá saindo fora. Sumiu a voz dele. É um banana, é um bosta! Jorge é o Botafogo. É um James Rodrigues da vida, só joga na porra na seleção! Use o Palmeiras pra treinar, pra ficar em forma pra seleção! Não é que suma, porra, ô, porra, o toque dos homens! Toma, banho. Os homens sabem tocar bola! Mas o Rio sai na bola! Os homens sabem tocar bola, os homens sabem chutar, os homens sabem atacar! Os homens sabem fazer tudo! O Rio está na bola! Tem que tomar! O Rio está na bola! Ele sai de lá da bola! Quantos estão na bola no Palmeiras? Eu sou desse lance, o Rio estava na bola, ele saiu na bola! Deixou o cara passar. Ele ficou até o final, esse é o melhor de todos, mano. 3-0 pra cá, joia. Isso mesmo. Olha lá o tiozinho. Bom, rapaziada, espero que vocês tenham curtido aí. É muito engraçado, os caras parecem que perderam o campeonato, mano. É de chorar, de rir, como eu falei pra vocês. Quem ficou até o final e quem não ficou, perdeu. Muito obrigado, você que acompanhou o vídeo até aqui. Não se inscrever no canal pra acompanhar mais react. E mais notícias sobre o Coringão, rapaziada. Tudo que rola no nosso Coringão é aqui no canal Timão é Notícia. Valeu, muito obrigado. Fique com Deus e é nóis. Vai, Corinthians!